de abrigo a mansidão, onde a alegria se distrai, onde o amor nunca é demais. Há um lugar bem aqui dentro de mim, onde cultivo a poesia como flor em um jardim. Olá, amigo e amiga, estamos começando mais um programa Versos e Preces. Olha, primeira edição inédita de 2022. Agradecer a todos que participaram. No mês de janeiro nós fizemos uma seleção dos melhores, alguns melhores programas de 2021. E agora estamos começando o nosso ano com as nossas gravações aqui no estúdio da TV Horizonte em Belo Horizonte. Um abraço para você que está nos acompanhando pela TV Pai Eterno, Rádio Educadora de Coronel Fabriciano e todo o Vale do Aço, emissoras dos nossos confrades redentoristas. Eu já trabalhei aí com vocês, né? Aproveito e mando um grande abraço para essa grande família. Um alô para você que está sintonizado na nossa queridíssima Rádio América em Belo Horizonte. Olha, voltando às nossas gravações, programações do Versos e Preces inéditas, a gente tem a alegria hoje de ter já nessa abertura, reabertura, um lançamento aqui no Versos e Preces. Eu estou recebendo o duo formado pela Lu Toledo e Walter Sati. Que bom, bem-vindos. Muito obrigada, né? Muito obrigada pelo convite. Nós estamos muito felizes de estar aqui, né, Dom? Já chegam lançando uma obra para a gente. Que beleza, Walter. É verdade, um prazer enorme, né? A gente que concebeu esse álbum durante a pandemia, né, em isolamento social, ela morando aqui em Belo Horizonte, morando em São Bernardo do Campo. Então, todas as canções que estão presentes nesse álbum foram feitas à distância. Olha que... é mais uma novidade para a gente, né? Como que a criatividade supera aí as distâncias. Então, nós vamos contar tudo, quase tudo, né? Porque é muita coisa aqui no nosso programa de hoje. E quanto carinho, viu, nós temos nesse Brasil por tantas pessoas que admiram Versos e Preces por isso. É a espiritualidade, é a arte, é a cultura, a conversa boa, que anima o coração de tanta gente. Em minhas visitas missionárias, sempre recebo o carinho de muita gente. E você pode participar com a gente no momento Amigos do Versos e Preces, um espaço no qual você pode mandar uma sugestão, indicação de leitura, peça teatral, filme, série, ou quem sabe um poema. Por falar nisso, nos amigos do Versos e Preces, hoje nós temos uma participação muito especial. Rayana Toledo, cantora aqui de Belo Horizonte. Vamos conferir o recadinho da nossa amiga Rayana. Vida em Branco, de Zélia Duncan, por Rayana Toledo, Belo Horizonte, Minas Gerais. Você não precisa de artistas? Então me devolve os momentos bons, os versos roubados de nós, as cores do seu caminho. Arranca o rádio do seu carro, destrói a caixa de som, joga fora os instrumentos e todos aqueles quadros. Deixa as paredes em branco, assim como a sua cabeça, seu céu de cimento, silêncio cheio de ódio, armas para dormir, nenhuma canção para ninar, e suas crianças em guarda, esperando a hora incerta para mandar ou receber rajadas. Você não precisa de artistas? Então fecha os olhos, mora no breu, esquece o que a arte te deu, finge que não te deu nada, nem um som, nem uma cor, nem uma flor na sua blusa, nem Van Gogh, nem Tom Jobim, nem um Gonzaga, nem Diadorim. Você vai rimar com números, vai dormir com raiva e acordar sem sonhos, sem nada. E esse vazio no seu peito
não tem refrão para dar jeito, não tem balé para bailar. Você não precisa de artistas? Então nos perca de vista, nos deixe de fora desse seu mundo perverso, sem graça, sem alma. Bom dia para quem tem alma. Que linda, que lindo. Rayana, um beijo, querida, e muitas bênçãos para você. Faça assim também, compartilhe dicas com a gente. Você pode enviar os seus vídeos pelas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Dom Vicente Ferreira. Quer enviar pelo WhatsApp? O nosso número 31 99642 8473. Antes de ouvir a boa música, nós vamos, e depois dessa abertura tão linda, nós vamos agora meditar a Palavra de Deus, celebrando hoje o quinto domingo do tempo comum. Vamos ouvir o Evangelho de Lucas, capítulo 5, versículos de 1 a 11. Naquele tempo, Jesus estava na margem do lago de Genezaré, e a multidão apertava-se ao seu redor para ouvir a palavra de Deus. Jesus viu duas barcas paradas na margem do lago. Os pescadores haviam desembarcado e lavavam as redes. Subindo numa das barcas, que era de Simão, pediu que se afastasse um pouco da margem. Depois, sentou-se e da barca ensinava as multidões. Quando acabou de falar, disse a Simão: avança para as águas mais profundas e lançai vossas redes para a pesca. Simão respondeu: mestre, nós trabalhamos a noite inteira e nada pescamos, mas em atenção à tua palavra vou lançar as redes. Assim fizeram e acompanharam tamanha quantidade de peixes que as redes se rompiam. Então fizeram um sinal aos companheiros da outra barca para que viessem ajudá-los. E eles vieram e encheram as duas barcas, a ponto de quase afundarem. Ao ver aquilo, Simão Pedro atirou-se aos pés de Jesus, dizendo: Senhor, afasta-te de mim, porque sou um pecador. É que o espanto se apoderara de Simão e de todos os seus companheiros por causa da pesca que acabavam de fazer. Tiago e João, filhos de Zebedeu, que eram sócios de Simão, também ficaram espantados. Jesus, porém, disse a Simão: não tenhas medo. De hoje em diante, tu serás pescador de homens. Então, levaram as barcas para a margem, deixaram tudo e seguiram Jesus. No início de sua missão, Jesus desce ao mundo dos pescadores e se depara com uma situação de pesca sem frutos. Imagina o desânimo. Passar uma noite buscando algo para sua alimentação e não encontrar nada. E essa descida do divino, do sagrado, a nossa vida tão frágil, incentiva. Lançai as redes para as águas mais profundas. Aliás, esse é o grande dom da nossa fé, aquilo que alarga a gente, eleva. E Pedro, com seus companheiros, lançaram e o resultado foi esse, uma pesca milagrosa. Hoje, numa cultura em mudança, com tantas fragilidades, nós, de novo, escutamos: lançai as redes. Não podemos nos acomodar, desistir. É tempo de reinvenção para tantas situações. Em muitas realidades, nós cristãos, igrejas, somos, às vezes, a última esperança para o nosso povo. Guarde isso. Os últimos, como dizia o pessoal da minha terra lá no interior, o último apaga a luz. No nosso caso cristão, não tem esse negócio de que o último vai apagar a luz. Pelo contrário, nós somos os últimos, exatamente para reacender a luz e a esperança nos corações que estão sofrendo. Vamos juntos, então, com essa linda mensagem do Evangelho desse final de semana. Quando vou poder falar,
quando vou poder sonhar, viver aquilo que previ. Quando é que vou deixar seguir adiante.
o programa Versos e Preces, recebendo hoje Lu Toledo e Walter Sati. E nós temos a alegria de recomeçar as gravações, programas inéditos de 2022, com esse mês de fevereiro que já se iniciou. E vocês lançando o primeiro trabalho juntos, o CD Por Tudo o que For Amor. Vamos contar um pouquinho dessa história, como que acontece esse trabalho de vocês? Eu e a Lu, a gente se conheceu num festival de música do bar do Museu do Clube da Esquina, mas só de vista. Ela fez a apresentação dela, eu fiz a minha. E o bar, ele criou um grupo de WhatsApp entre os integrantes do festival, né? E aí ela ficou postando sempre coisas de música, as coisas que ela fazia, né? Aquilo me chamou a atenção. Passou muito tempo. Aí, no começo da pandemia, ela estava postando tanta coisa naquele grupo de WhatsApp que eu resolvi fazer contato com ela e perguntar se ela não queria que eu colocasse uma música dela na minha playlist, né, de plataforma digital. E foi ali que tudo começou, né? E você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo, mas eu tenho uma alma mineira, porque desde pequenininho eu escuto a música de Minas, né? Eu adoro a gastronomia mineira, paisagem mineira, história mineira. Eu sou nascido em São Paulo, mas eu tenho uma alma mineira. Pois é, aí ele me procurou, a gente começou a fazer, né, conversar bastante, e um ajudando um pouco o outro, dando dicas e tudo. O Walter estava indo para fora, ele ia trabalhar em outro ramo, né, ele gosta muito da gastronomia, e não pôde ir por causa da pandemia, cancelaram o voo, e ele voltou a compor, voltou a trabalhar com música, né, e a música acabou sendo a nossa companhia diária. E um dia ele me pediu uma letra, e eu tinha uma poesia lá, guardado várias poesias, na verdade, e nem lembrava, e tudo, procurei e mandei para ele. E no dia seguinte, eu tive uma maior surpresa que ele me mandou já a melodia pronta, a música pronta. E daí em diante, nós gravamos várias canções. Tudo assim, ele lá em São Paulo, eu aqui em Belo Horizonte. Ele mandava, né, às vezes, uma melodia e eu criava a letra. Ou eu mandava a letra para ele e ele criava a melodia. Ou, às vezes, ele tinha coisas começadas e a gente terminava juntos, né? E a gente combinava, né, de fazer as gravações em vídeo. A gente resolveu fazer uns vídeos. Aí ele gravava a parte dele lá, mandava para mim, eu gravava a minha parte aqui, ele mandava para ele de novo, ele juntava tudo, sincronizava as vozes, e aí a gente divulgava nas redes sociais. E sempre temas assim, igual a gente cantou agora, canções que de alento, de cultivar a beleza, a paz, a esperança, o amor, porque a gente já estava passando um momento tão difícil, que é a pandemia, né? Todo mundo isolado. Eu moro sozinha aqui, minha família toda em Betim. Então, a gente acabou fazendo muita companhia, e a música virou um processo tão forte na nossa vida que a gente fala que a música cura, né? A gente se curou através da poesia, do verso foram e das melodias. Canções? A gente fez mais de 20 canções. Acho que já tem umas 25 canções. E aí, ano passado, no finalzinho do ano passado, no início do ano passado, finalzinho de 2020, teve aquele edital de incentivo da Lei Aldir Blanc, emergencial. Eu entrei com o projeto, e aí a gente passou e conseguiu gravar o CD, que a gente já lançou agora nas plataformas digitais, e também estamos aguardando o CD físico também, logo vai ter um nas suas mãos. Que beleza. E vocês, então, as gravações já estão todas feitas? Todas. Nesse processo? Isso, desse processo. De 14, na verdade. Tem outras que nós estamos aguardando as condições, mas, né, brevemente, a gente poder gravar outras canções também. Então, foi o primeiro. Nós temos que ir para o intervalo, dá tempo mais para a música, eu acho que dá tempo para mais uma música para a gente sair para o nosso intervalo? Dá sim. Então vamos lá. Vocês que mandam. A próxima música se chama Esperança. E eu
busca do mar. Chego antes do sol nascer, clarear, que veio pra me contar que eu faço a minha canção vinda do coração, da intuição, um verso bom de cantar. Irei sonhar, saborear a luz, a me tocar. Eu vou sonhar, alçar
Estou muito feliz que vocês estão aqui lançando um trabalho que nasceu de uma forma, num momento assim tão difícil, mas que vocês souberam transformar ou deixar a arte transformar a vida de vocês, como tem muita gente que, ao invés de aprontar de forma irresponsável, vocês tomaram o caminho do sagrado. O sagrado direito de reinventar a vida quando as coisas estão difíceis. Um exemplo para a gente. Muito obrigado. Eu acho que todo mundo que está sintonizado está vendo como que a gente pode, no meio dos limites, ser responsável e construir como vocês fizeram. Por isso que, voltando aqui para o nosso Versos e Preces, finalzinho do programa, quero destacar muito isso. Pelo direito, né? Como o título de vocês diz, o amor tem direito, né? Por tudo aquilo que é sagrado. Ele faz caminho em nós. Por isso, Lu, muito obrigado pelo tempo. É um testemunho que vocês dão, né, Walter? Um testemunho. Eu agradeço, obrigado pela oportunidade. E eu gostaria de que vocês aproveitassem já esse finalzinho do nosso programa para dizer, e agora, já que o amor deu esse presente para vocês de tantas composições, começaram a fazer agenda para lançar, e aí veio também mais restrições, mas vocês estão firmes, aguardando o momento. Exatamente. Nós lançamos agora dia 28 as 14 canções nas plataformas digitais, estão disponíveis em todas as plataformas digitais o álbum. Nós lançamos um videoclipe oficial com a música Espelho de Mim, né, que já está rodando no nosso canal do YouTube e nas redes sociais também. O CD da fábrica, acho que vai chegar no final dessa semana aqui. A gente vai mandar também para todo mundo do Brasil. E a gente queria destacar nossas redes sociais para vocês seguirem o nosso trabalho, né, a nossa mensagem. Eu sou Walter Satt, com V e Y no final. Então, no Instagram é @WalterSatt, no Instagram, no Facebook. E você, Lu? E eu sou a lu.toledo.cantora. Né, no Instagram. Arroba, né? Arroba. @lu.toledo.cantora. E no YouTube é Lu Toledo mesmo, né? É só procurar lá que vocês encontram. Né? Nós temos vários vídeos, várias canções. E em relação à agenda, a presencial, a gente ainda não conseguiu. A gente teve que desmarcar agora, em função desse aumento dos casos de Covid, aí, que está bem grave nesse momento. Né? Mas, em breve, a gente vai remarcar o show presencial. E a gente também vai fazer algumas lives, porque a gente tem pessoas que gostam, que seguem nosso trabalho no Brasil inteiro. Então, hoje em dia, a internet nos aproxima. Foi o que nos aproximou, né? Porque ele lá em São Paulo e eu aqui. Então, foi o que nos aproximou. A música nos conectou. E foi tudo graças às mídias, à internet. E aí a gente vai sempre comunica com os fãs através, né, dessa ferramenta. Mas, se Deus quiser, a gente vai fazer também shows presenciais, né, assim que a coisa diminuir um pouquinho, a gente poder fazer com segurança para a gente e para as pessoas que forem, para o público, né? Enquanto isso, vocês seguem a gente e lá vai ter tudo explicadinho. Quando tiver show, vocês vão ser os primeiros a saber. Isso. Obrigado pela oportunidade. E o primeiro show, quando eu tiver, vai ser em São Paulo ou em Belo Horizonte? Vai ser em Belo Horizonte. Belo Horizonte. A gente fez um show. Você é de Belo Horizonte, Lu? Eu sou de Betim. De Betim. E moro em Belo Horizonte. Eu fico em Betim aqui, né? Porque a minha família é toda de Betim. Né? Eu trabalhava aqui em Belo Horizonte, na rede municipal de educação, e fazia a música paralelamente. Agora a música tomou todo o espaço, né, da minha vida. Volta não vai seguir o projeto de ir embora, não? Não, eu tive que fazer uma escolha, né? E aí fez? E eu escolhi ficar aqui e escolhi a música. Porque lá onde eu ia ser a gastronomia, que é uma outra paixão que eu tenho. Mas eu tive que escolher uma. Aí eu escolhi. Então, a gastronomia agora vai ser para as horas vagas. A gastronomia é um hobby, né? Eu até trabalho em casa um pouco com gastronomia, mas o que ocupa a minha maior parte do tempo é a música mesmo.
É, a gente teve que fazer essa aposta, né? A gente tem que fazer essa aposta, arriscar, né? Eu tenho até uma música que eu gravei há mais tempo, que fala, né? Risco, quero correr, quero viver, pago para ver, né? Então a gente apostou na música e está dedicando todo, né? Fazendo com muito carinho, com muito amor e muito dedicados mesmo, muito aplicados, muito focados, né? Para poder levar essa mensagem ao máximo de pessoas possíveis, né? E são sempre músicas assim mesmo, bem positivas, bem para cima, bem para trazendo mesmo alento aos corações que já, né, sofrem tanto nesse momento, né? Então, ajuda a gente e ajuda as pessoas também que nos ouvem. Né? Walter e Lu, tenho certeza que vocês trouxeram aqui uma mensagem com a música, com a palavra, com a presença, com o exemplo de vocês, uma mensagem maravilhosa para todos os amigos e amigas do Versos e Preces. E abrindo esse novo ciclo de programações, porque, como eu disse no início, esse programa é inédito. Janeiro a gente fez algumas reprises, que são dos alguns melhores programas de 2021. Agora, tudo novinho aí para nossos, os que nos seguem acompanhar. Então, muito obrigado. Eu vou deixar o finalzinho do programa com vocês, com a canção que vocês escolheram. E eu agradeço muito a todos vocês que participam conosco do Versos e Preces. Semana que vem eu volto. Tenhamos sempre a proteção de nossa padroeira, Nossa Senhora da Piedade, padroeira de Minas Gerais. Que Deus nos abençoe e até o próximo programa, se Deus quiser. Entre as montanhas de Minas.